Vamos tocar essa pedra bonita aqui no da Muleta, que é mais uma exclusividade aqui da Prêmio do Brasil, novíssima Hollywood Som. Radeola que toca bonito, toca firme e muita pedra e fazendo um clima pra rapaziada aqui no Bocó do Fim. É área de Morro, São Maranhão, e lá vem a Muleta. Para vambora! Posso mais estourar do Esse mais uma exclusiva Nova Hollywood Som. Hollywood Som, do Brasil. Sequência contagiante, Nova Hollywood Som. You